Salve, salve, amigos e amigas! Eu sou o professor Márcio Costa, aqui do canal Dicas Educação Física e do blog dicaseducaçãofísica.info. E nesse vídeo nós vamos falar sobre o fundamento passe no futsal. Sobre o passe no futsal, os tipos de passe no futsal e as técnicas de passe no futsal. Então fica comigo até o final desse vídeo para você entender tudo sobre o passe no futsal hoje. E antes de começar, bem rapidinho, não se esqueça de deixar o seu like nesse vídeo, se inscrever aqui no canal se você ainda não é inscrito, e se você puder colaborar conosco, clique em aplaudir ou em seja membro. Então vamos lá, amigos e amigas, o que é o passe no futsal? O passe no futsal é a técnica que você utiliza para enviar a bola para um companheiro de equipe, né? Então, durante o jogo de futsal, para você enviar a bola para um companheiro de equipe, você usa o passe. E nós temos diversos tipos de passe no futsal e é o que nós vamos falar nesse vídeo. Vamos lá falar quais são os tipos de passe no futsal. Existe o passe feito com o pé, o passe de calcanhar, o passe feito com a sola do pé, o passe de peito, o passe de cabeça, o passe de ombro, o passe de coxa e até outros tipos de passe mais inusitados, mais criativos. Mas não vamos nos concentrar nos principais tipos de passe nesse vídeo, dos mais utilizados. Agora vamos falar sobre as principais técnicas de passe no futsal, primeiramente falando sobre o passe colocado, que é o principal tipo de passe que é utilizado no futsal. Ele é utilizado principalmente para passes para distâncias curtas e médias, por isso era o mais utilizado, porque no futsal normalmente você dá passes ou curtos ou de média distância. Ele é feito batendo na bola com a parte interna do pé, essa parte aqui lateral interna do pé, conforme você está vendo aqui nessa imagem. Então você bate na bola, você vira o pé assim e bate na bola com essa parte interna do pé aqui, de lado. Veja agora uma imagem sobre o passe colocado no futsal, de como é feito o passe colocado no futsal. Agora vamos falar de outra técnica de passe no futsal, que é a técnica de passe por cima. Como é feito o passe por cima? Bem, existe dois tipos basicamente de passe por cima feito no futsal, que é o passe por cima longo, que é feito batendo na bola com o peito do pé, que é essa imagem aqui, ó, passe por cima longo, ele vai bater com essa parte aqui, ó, do pé, entendeu? Aqui bem por baixo da bola, bem perto da quadra, bem perto do solo da quadra de futsal. Você bate na bola com essa parte aqui, que é um passe mais longo, aquele passe utilizado para fazer um lançamento de uma quadra a outra, da quadra de defesa para a quadra de ataque. Você bate aqui bem por baixo da bola com essa parte do pé, né, que a gente chama de peito do pé. E o passe por cima curto, que é feito com o bico do pé, principalmente batendo com o dedão do pé, que nós estamos vendo nessa imagem aqui, que é uma técnica também conhecida como cavadinha, né? Você vai ficar mais de frente para a bola, né? Você percebe que aqui, ó, no passe longo, você está mais posicionado mais lateralmente da bola. Você vai ficar um pouco mais distante da bola. No passe curto, de cavadinha, não. Você está bem próximo da bola. Você vai bater a bola por baixo aqui da bola, bem próximo ao solo, como se estivesse tentando cavar um buraco no solo, né? É, batendo aqui com a parte do dedão aqui do pé por baixo da bola, para a bola encobrir o adversário e chegar no seu companheiro, né? O passe por cima longo é o passe que você vai fazer aquele lançamento, o companheiro está bem longe de você, e o passe por cima curto, aquele companheiro está próximo de você, mas tem um marcador entre você e o companheiro. Você tem que dar um passe por cima, uma cavadinha, para a bola encobrir o marcador e chegar até o companheiro. Veja agora uma imagem sobre passe de cavadinha no futsal. E agora vamos falar sobre o passe de calcanhar no futsal. O passe de calcanhar, como o nome já diz, é feito batendo na bola com o calcanhar, a parte aqui, ó, de trás do pé, o calcanhar. Quando você vai usar o passe de calcanhar no futsal? É um recurso técnico usado quando o atleta não pode se virar para fazer o passe de frente para o seu companheiro. Então, para ele não perder tempo se virando, ele vai usar o calcanhar. Por exemplo, se esse atleta aqui que está vindo com a bola, né? Ele está progredindo com a bola e tem um companheiro dele
atrás dele para receber a bola em uma condição melhor. Então, em vez de ele virar para fazer o passe, né, ele pode simplesmente fazer isso aqui, né, dar o calcanhar na bola para o companheiro que está vindo atrás. Né? Ele é utilizado normalmente nessa situação, mas às vezes ele é utilizado só como uma forma de enfeitar a jogada também. Agora vamos falar sobre o passe de letra no futsal, um passe muito bonito, é um recurso técnico avançado de jogadores de futsal e de futebol de campo também, usado por jogadores criativos e de alta qualidade técnica. Como é feito o passe de letra no futsal, né? Ele é feito cruzando a perna que vai executar o passe por trás da perna de apoio, né? Essa aqui é a perna de apoio, essa aqui é a perna que está fazendo o passe, né? Então ele cruza a perna por trás e bate na bola. Ele pode bater na bola assim, como a gente está vendo, né? Com o peito do pé, meio com a parte externa do pé, ou com a parte interna do pé, que é o que a gente vai ver nessa imagem agora. E agora vamos falar sobre um passe muito específico do futsal, que é o passe de pisada, o passe de rolinho no futsal. Quem assiste os vídeos do canal sabe que eu sempre falo sobre a pisada no futsal, que é uma técnica muito característica desse esporte, que eu aconselho todos vocês a aprenderem a pisada, seja para dominar a bola, seja para conduzir a bola, seja para fazer um passe de pisada. O passe de pisada, ele é muito utilizado nas jogadas de pivô no futsal. E como é feito o passe de pivado? De pisada, né, pessoal? O jogador, ele vai pisar na bola normalmente, né, com um marcador aqui nas suas costas. Ele tá fazendo a jogada de pivô, vai ter um marcador próximo a ele, vai pisar na bola para proteger a bola, e quando o companheiro se aproximar, ele vai rolar, vai empurrar a bola pro companheiro. Normalmente isso é feito para o companheiro já vir chutando, né? Por isso a jogada é uma jogada bem característica, bem típica do pivô de futsal. Ele domina a bola pisando e rola ela pisando também. É o passe de pisada no futsal. E também existem outros tipos de passe no futsal, né, que não são tão utilizados, mas fazem parte do repertório de passes utilizados no futsal, como o passe de peito, né, que é um recurso que você vai utilizar quando você quer dar um passe de primeira, você não quer dominar a bola, e tem um companheiro próximo de você, ou passando em melhor condição, a bola está alta, por exemplo, aqui a bola vem, ele bate com o peito, com a parte de cima do peito, próximo à clavícula, né, para o companheiro. Passe de cabeça, a mesma coisa, a bola está alta e você quer dar um passe rápido de primeira para o seu companheiro, você vai e toca de cabeça, normalmente com a parte aqui da frente, bem próximo à testa. O passe de ombro, que é um passe bem mais raro, normalmente o passe de ombro é usado mais para enfeitar a jogada, não é um recurso técnico muito necessário. Normalmente quem usa o passe de ombro usa para enfeitar a jogada, é feito aqui batendo com a bola com o ombro. Muito cuidado para você não usar o braço, porque o braço não é permitido bater só com o ombro, mas como eu disse, normalmente é feito para enfeitar uma jogada. E o passe de coxa é raríssimo também, muito raro, né? Normalmente é feito quando você não tem realmente nenhum outro recurso, a bola está em meia altura, você precisa dar um passe de primeira, você usa ali a coxa para fazer o passe, mas é um passe muito raro, muito difícil de se ver num jogo de futsal. Então, pessoal, vou deixar na descrição desse vídeo um material grátis sobre educação física e esporte, também o nosso canal no Telegram. E se você gostou desse vídeo, deixa o seu like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Se você puder colaborar com o canal Dicas de Educação Física, clique em aplaudir ou em seja membro. E também assista outros vídeos aqui do canal Dicas Educação Física.